Subir a escada com nada. Porra, você não tava... Você joga o jogo pra aqui. Quase que eu... Ah, tá em cima? Pode? Tem tudo? Tem tudo? Você quer reclamar? Eu tava no teu cu. Tá, bastante velocidade. Ah, não é culpa que foi o bagulho. O Eduzinho, olha o Eduzinho, cara. Agora não. Olha o Eduzinho. Na verdade, eu vou subir aqui em cima, eu esqueci disso. Caraca, o trem é mapa ruim. Não tem mais. Nos 10? Não tem como colocar negativo. Você quer botar o netgap onde? Salvou. Quero deixar no lado direito da tela. Aquela feia do caralho. Servo. Vai puxar quando o fogo estiver baixo. Com fogo alto, seu silent buga e aí sua tela flipa pra caralho. Tá travando no próprio. Pelo amor de Deus, ele cheio de elogio, gente. Ele deve. Cadê? Bombeiro. Nem tem bombeiro. Eu rentei! Não é? Nossa. First Blood. Quer explorar. O que eu faço pra merecer Bombeiro, bombeiro. isso? Pera, Não, o O cara vai usar a bend ainda. Ah, tá. Ele vai girar, ele vai girar. Manda o kkk assim. Manda o kkk assim. Não, Tá bom. esse cara vindo aqui, esse aí do fundo, olha o jeito que ele vai embora voando de espaço. Tá O bom. Toy Soldier tá muito cheatado. É. Mano, eu tô Quando meu também CS por cracha dia. quando eu atiro. Como que funciona? Hã? Eu só também de um dia.